Buenos días a todos. Aquí Rodrigo Filgueira, desde OIT CintaSport. Estamos esperando que vayan entrando las personas que estaban en sala de espera. Eh, tal vez esperando algunos minutos más para dejar que todos se puedan conectar. En general, tenemos un un hábito de conectarnos justo a la hora de la reunión y eso a veces nos, nos demora un poquito. Eh, eh, agradecerles a todos la presencia, eh, el interés en, en este trabajo y eh, de alguna manera eh, contarles que vamos a iniciar en, en un par de minutos, pero... Original, inicialmente, digamos, perdón, eh, con una presentación. Discúlpeme, estoy prestando atención a otras cosas que están pasando en mi pantalla en este momento. Eh, pero, en principio, con una introducción de mi parte eh, sobre el trabajo de cooperación que estamos haciendo en, en la región eh, con este tema. ¿sí? Eh, con una segunda presentación que va a estar a cargo de Hugo Nakatani, que está con su. Eh, con su cámara abierta, eh, y lo pueden ver ahí si lo buscan, tal vez esté arriba a la izquierda como para mí. Este, Hugo, después les voy a contar, es eh, el, el responsable eh, del lado de SNAI, con quien desarrollamos este trabajo, pero ya les contaré eh, más sobre eso. Y eh, contarles también que sobre el final vamos a tener... Los invitamos con la promesa que tendríamos a Felipe Morgado, el superintendente de formación profesional de, del Departamento Nacional del SENAI, eh, pero Felipe eh, tuvo que salir en misión, si no me equivoco, Hugo, eh, está en China eh, en este momento y va a estar el gerente de tecnologías educativas del Departamento Nacional, eh, compartiendo con nosotros un poco la racionalidad, la lógica. De eh, por qué SENAI abraza esta propuesta, digamos, y además eh, se, se dispone eh, de la forma que de hecho se ha dispuesto SENAI a colaborar con Sinterfor y por ende con la región toda. ¿Sí? Eh, entonces, eh, mientras seguimos recibiendo eh, algunos participantes, eh, cumplo nuevamente con darle los buenos días a algunos, y estoy viendo que haya, tenemos algunas personas que posiblemente estén. Eh, en horas adelantadas a las nuestras, eh, con lo que podríamos decir buenas tardes seguramente. Por ahí andaba un viejo colega de Sinterpor Alexis o yo, eh, y, y de otros, de otros terrenos, eh, que si no está en Europa, está en África, seguramente. Este, así que bienvenido, Alexis. Eh, no, ahora no consigo encontrar. Eh, serían buenas tardes para ti. Eh, entonces, con los 34 participantes que tenemos en este momento, eh, les podemos contar que, si no me equivoco, Mateo Mera, mi colega de aquí de comunicación, eh, va a compartir en algún momento en el chat un link donde estamos haciendo streaming, eh, por si ustedes quieren, eh, eh, ¿cómo decirlo? circularlo entre sus redes, gente que no se haya inscrito a la sala de Zoom, pero de alguna manera quiera asistir eh, más rápidamente, pueden circular el enlace que Mateo les va a compartir en, en un momento. ¿sí? Eh, saludo a otros colegas y viejos colegas que están por ahí. Vi entrar a Julieta Leibowitz, este, por ejemplo, eh, veo a Luis Maldonado eh, de. Cochabamba, del Infocal Cochabamba, ingresando también. Eh, saludar a Ana Killer del SENAC en San Pablo, a Arnaldo Alvarado del INTECAP, bueno, eh, muchos, muchos conocidos de, de este terreno de la formación profesional en, en América Latina. Eh, estamos muy contentos de recibirlos. Eh, con una participación eh, que consideramos eh, importante. Voy a pasar a compartir un PPT que no es muy largo para mi presentación, que es básicamente una ayuda a memoria para no olvidarme de contar eh, lo que eh, hay que contar. Entonces, eh, déjenme buscarlo entre todas las ventanitas abiertas que hay. Por acá está. Después me pueden contar si consiguen verlo bien se eh, ve perfecto muchas gracias Mateo entonces eh, en la invitación sí les planteábamos eh, asistir a un webinar sobre madurez digital en la formación profesional ¿sí? y este trabajo que estamos haciendo ahora esta presentación que estamos haciendo ahora eh, tiene origen en eh, un pedido de, de cooperación una propuesta de cooperación en realidad que hicimos con CENAI a finales del 2021 y eh, en un proyecto de innovación colaborativa ¿sí? que desarrollamos en conjunto con, este, con varias instituciones de la región, ¿sí? con participación de varias instituciones de la región. Entonces... Eh, para no demorarnos, avance y les cuento más o menos la historia. ¿sí? En el 2021, OIT for le propone al Departamento Nacional de El SENAI adaptar el instrumento SELFI, el instrumento SELFI de la Comunidad Europea, ¿sí? desarrollado por el Joint Research Center, si no me equivoco, eh, adaptarlo a la formación profesional, ¿sí? porque SELFI originalmente estaba pensado para educación formal y además al eh, contexto latinoamericano, a las lógicas institucionales más latinoamericanas. ¿sí? Ese, esa propuesta se la hacemos a SENAI a finales del 2021 y eh, SENAI no solo eh, la abraza, sino que de alguna manera abraza nuestra propuesta de trabajar con eso, eh, con esta herramienta, sino que además... Este, Avanza en eh, integrarla a, a su propio proceso. Y de eso ya les contará más eh, Hugo y eh, Luis León. ¿Mm? En el 2022 eh, finalizamos el trabajo de adaptación, eh, iniciamos el PIC, eh, y originalmente con el centro participando activamente, el Centro Pablo Sousa, el INTECAP, Centro Pablo Sousa del, del Estado de San Pablo, eh, digamos, la formación profesional eh, del gobierno del Estado de San Pablo. El INTECAP de Guatemala, el CENAC de Brasil, el CENAI, obviamente, el CENATI de Perú y la UTEC de Uruguay. ¿sí? Actualmente, si se fijan en los logos que aparecen arriba, también está el Infocal de Santa Cruz, eh, que está eh, haciendo su, su adaptación y prueba piloto. Eh, en el 2022 desarrollamos los formularios online para la aplicación de este instrumento, que es un instrumento de consulta a diversos roles, ya les voy a contar. Eh, y Hugo les contará mejor y más, ¿sí? eh, y se desarrollan versiones locales. Descubrimos eh, un, una cuestión interesante, eh, y era que eh, la forma en que estaban escritas las preguntas en esta encuesta, en este instrumento, eh, algunas instituciones consideraron que necesitaban adaptación para que el público objetivo eh, las entendiera y pudiera responder adecuadamente. O sea que no solo tomamos la herramienta europea, digamos, y la adaptamos más al contexto latinoamericano, sino que además se hacen adaptaciones locales. En el 2023 este, se finaliza la IA en forma colaborativa con todas esas instituciones, recibimos validación y, y análisis propuestas de mejora a la IA. Eh, el SENAI desarrolla en este 2023 un software para la aplicación y la gestión de todo el proceso ¿sí? y lo disponibiliza, lo, lo pone a disposición de el uso de las instituciones participantes del PIC, eh, o sea que se integren al PIC, ¿sí? eh, Y hoy eh, test Interfor hace una prueba para decir bueno eh, veamos si este software podría ¿De qué manera podría funcionar desde la propia infraestructura de Sinterfón? Eh, validamos ese proceso, o sea, le pusimos como un kick, dijimos, ok, esto lo podremos hacer, ¿sí? Ahora eh, veremos cómo, cómo avanzar en ese punto ya en 2024. Eh, y finalmente lo que tendremos, todavía no ocurrió, eh, en 2000, 2023 es un encuentro de los miembros del PIC organizado en Uruguay con el eh, apoyo de la UTEC, la Universidad Tecnológica de Uruguay, que estará eh, oficiando de anfitrión, digamos, este, para, para esta actividad. ¿Mm? Eh, entonces, básicamente eso es la, la corta historia de nuestro, de nuestro trabajo, ¿sí? eh, Y ya les digo, los elementos técnicos en los elementos técnicos profundizará eh, más Hugo. Eh, se trata desde el inicio, ¿sí? eh, porque Sinterfor hace eso, digamos, en nuestro trabajo, de cooperación regional. ¿sí? Y desde Sinterfor lo que importa, lo que nos importa transmitir es que eh, el objetivo era proveer una herramienta que permita establecer líneas de base y procesos de mejora continua en términos de digitalización institucional. ¿Por qué? porque estamos enfrentados a una demanda constante y a un eh, diálogo constante sobre digitalizar la formación profesional, sobre cómo digitalizarla, los pros y los contras, pero no teníamos ninguna herramienta para mapear en qué estado estamos y generar alguna evidencia sobre la cual basar nuestra acción. ¿sí? Eh, o sea, cuando salimos de la pandemia, lo que nos dimos cuenta en general es que no solo no nos habíamos digitalizado, sino que tampoco teníamos instrumentos para decidir eh, por dónde ir en forma en forma, eh, vamos a decir, precisa, ¿sí? o en forma de mejora continua. Entonces, eh, ese fue el primer objetivo, desarrollar una herramienta y ponerla a disposición. ¿sí? Eh, desarrollar, desarrollar herramientas concretas para la aplicación y el análisis de los datos corregidos. O sea, lo primero fue adaptar la herramienta para hacer las consultas. Eh, durante el 2023, lo que estuvimos discutiendo en el PIC, además es qué conjunto de análisis de datos e indicadores eh, vale la pena desarrollar. Y en otra dimensión, ¿sí? no tanto vinculado a la herramienta. Ya crear un espacio eh, de generación e intercambio de conocimiento alrededor de la digitalización, pero otra vez teniendo un ancla y un modelo conceptual, eh, perdón, teniendo en un modelo conceptual un ancla eh, para generar datos y trabajar con elementos más vinculados a la evidencia. Lo último que siempre queremos hacer desde las propuestas de innovación en Interfores, darle visibilidad a los procesos, las personas y las unidades que están promoviendo la de innovación dentro de las instituciones. ¿Sí? ¿Cómo funciona, básicamente? Eh, y voy a hacer un resumen muy rápido porque esto lo va a explicar Hugo. Se le pregunta a cinco roles diferentes, y tal vez Hugo me tenga que corregir, se le pregunta a cinco roles diferentes, director de organización, director de centro, coordinador pedagógico, profesor, instructor y estudiante, se le hace un conjunto similar de preguntas, ¿sí? eh, que son... Eh, sobre nueve dimensiones. Las preguntas corresponden a nueve dimensiones diferentes que influyen en los procesos de digitalización de, de una institución de formación. ¿sí? Esos datos se procesan y se obtienen, por un lado, cuadros, y por otro lado, perdón, eh, vuelvo, vuelvo hacia atrás porque este, este no quedó muy bien. ¿no? Por un lado, cuadros. ¿Sí? Y gráficos que para analizar de eso ya se obtienen directamente. Y además una base de datos que podemos utilizar para profundizar en análisis que sean tal vez específicos o eh, de sí, específicos en términos de contexto. Entonces, básicamente lo que ocurre es, eh, tenemos todos estos roles respondiendo a los formularios, se procesan los datos y obtenemos algunos cuadros estándar, algunos indicadores estándar, y después una base de datos con la que podemos trabajar y profundizar. Por ejemplo en algún momento lo conversamos, eh, a veces puede ser interesante eh, cruzar los datos que obtenemos en las encuestas con el eh, perfil socioeconómico de dónde está insertada ese centro, en forma comparativa. ¿sí? Eh, puede ser una variable que incluya en términos de los resultados que, que, va, que estamos viendo. ¿sí? Eh, eh, puede tener que ver con el tipo de carrera que se dicta en el centro. Puede tener que ver con el tipo de docentes. Hay otras variables sobre las que... Este, este instrumento no pregunta, pero que son informaciones disponibles dentro de las instituciones y que permitirían análisis cruzados de ese tipo. ¿Mm? Algunos elementos para tratar de. porque parece complicado, ¿no? Pero en realidad los formularios son enviados por correo electrónico. Eh, la, la respuesta es anónima, el, el instrumento que desarrolló SENAI, por ejemplo, es anónimo y el que desarrollamos originalmente en Microsoft Forms también, eh, no toma más de 30 minutos, es bastante tiempo, en realidad, a veces para retener a estudiantes, por lo cual creemos que es importante realizar algún tipo de sensibilización previa, ¿sí? eh, sean videos, sean charlas y demás, pero que al mismo tiempo no sean... Eh, sensibilizaciones que, como decimos en Uruguay, marquen la cancha, eh, de alguna manera sugieran qué es lo que es deseable eh, responder. ¿Sí? Eh, para nosotros lo, lo que es particularmente importante es que es anónima y que se pregunta muchos roles para ver los diferentes ángulos, las diferentes perspectivas sobre el mismo problema. Vale la pena una revisión eh, de la formulación de las preguntas, lo detectamos en, nuestra, en la práctica, este, lo hizo el Intecap, lo hizo el Infocal, para asegurarse que la comunicación con eh, los, los grupos que son consultados eh, tengan tenga digamos sea bueno digamos, se comprenda la pregunta se comprenda de lo que se está preguntando ¿sí? yo voy a terminar por acá sí básicamente en términos de presentación y quiero agradecerle a todos los que están ahí a mí no eh, que también estoy ahí pero agradecerle a Enzo a Gabriela a Carlos hay tres Carlos eh, por ahí a Hugo eh, a Alejandra a Teresa a Alessi eh, a Felipe y a Juan José eh, que son eh, con los cuales hemos tenido entre mediados del 2022 y eh, ahora unas ocho o diez reuniones de grupo eh, y algunas eh, bilaterales, unas cuantas bilaterales para apoyar en el proceso de implantación de la herramienta por el apoyo, por el interés eh, y por asegurarse que este que el este trabajo saliera saliera bien. Eh, y finalmente, agradecerle mucho a Leticia, que está por ahí también, a Leticia Carzolio, quien eh, en tiempos de, eh, en todos los tiempos, se ha asegurado que el proyecto mantenga un timing y, haya, y lo, lo ha mirado eh, con, un, con un elemento de análisis crítico importante para, para asegurarse también que los resultados son de interés. ¿sí? Eh, a continuación, lo que sigue es que Hugo Nakatani, eh, quien estuvo a cargo desde desde SENAI de este proyecto, eh, desde el inicio, les va a contar más sobre el modelo Selfie, sobre su adaptación y sobre la aplicación de SENAI que, si no me equivoco, Hugo me corregirá, llega a 90.000 eh, respuestas. Eh, después eh, de eso, Luis León, gerente de tecnologías del SENAI Departamento Nacional, en sustitución de Felipe Morgado, nos va a contar eh, por qué es que SENAI eh, abraza esta propuesta. Eh, y, y lleva adelante esta cooperación. ¿sí? Y vamos a cerrar con un espacio de preguntas y respuestas. ¿Sí? Eh, nosotros les agradecemos eh, muchísimo el interés en este webinar, en el tema, y quedamos disponibles y atentos para integrarlos al PIC, este, cuanto más seamos mejor, eh, y además diseñar eh, actividades de cooperación técnica para que ustedes puedan, eh, digamos, no es un proceso simple, aplicar. Eh, la, la herramienta, ¿sí? eh, porque en realidad en general requiere de un proceso institucional de convencimiento, de generación de, eh, de espacios para que estas cosas ocurran. Eh, estamos a disposición para asistirlos con la aplicación de la herramienta, que tal vez sea la parte más simple, este, y asistirlos también en el proceso de generar los espacios necesarios, institucionales necesarios para que eh, esto se aplique. Sí. Eh, de mi parte, eh, por ahora sería todo. Cuando terminen Hugo y, y León, eh, retomo para eh, abrir el espacio de preguntas y respuestas. ¿Eh? Les dejo eh, saludos. De mi parte, aunque no me voy, y paro de compartir. Eh, ahora... Ah, una cosa que no les dijimos, perdón. Eh, si se fijan, en el zoom abajo tienen un icono de un mundito. ¿sí? Eh, ahí pueden acceder a la interpretación simultánea ¿sí? de español a portugués, este, que puede que sea necesario, aunque Hugo habla muy bien español. Este, eh, bueno. <laughs> Eh, demoró en llegar esa, esa información a Hugo, se rió más tarde. No, pero Hugo ya se ha entrenado un buen periodo eh, en hablar español. En cualquier caso, va a estar hablando en portugués, así que si acceden al mundo que está ahí abajo y seleccionan, portugués, van a poder, eh, seleccionan español, perdón, van a poder tener la interpretación. Eh, y, y nada, si van surgiendo preguntas, les, les propongo que las vayan dejando en el chat. Sí, eh, las vayan las vayamos acumulando en el chat de forma que las podamos atender no se nos escape ninguna en la sesión de preguntas y respuestas ¿sí? eh, Hugo es con você entonces perfecto Rodrigo primero buen día y buena tarde a todos y a todas É, com muita satisfação que eu estou aqui para fazer esse relato técnico do processo de adaptação do instrumento e desse diagnóstico de maturidade digital. E como o Rodrigo falou, é tão importante aí para gente para que a gente consiga atualizar a educação profissional da América Latina, sobretudo, né? para essas novas tendências de educação, essa nova sociedade digitalizada. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês agora, para que a gente consiga. Iniciar a apresentação de uma forma bem tranquila. Tá, estão vendo minha tela, certo? Então, ó. Ah, perfeito. Então, como o Rodrigo bem falou, a gente está participando desse projeto de inovação colaborativa promovido pelo for em parceria com diversas entidades e organizações de educação profissional da América Latina e internacional também. E vou trazer um relato um pouco de como foi essa jornada técnica de adaptação do instrumento e as inovações que implementamos a partir dessas lições aprendidas, sempre visando né, ter uma maior assertividade desse processo. Bem, é a breve história, como o Rodrigo bem falou, é, 2021 chegou o desafio para adaptar a ferramenta selfie vou falar um pouquinho mais adiante. Então o Sinterfor apresentou isso para o SENAI, convergiu muito. O Leão vai falar isso com vocês da estratégia que a organização está adotando, então foi uma ação que tanto ajudou o Sinterfor como ajudou internamente o SENAI. É, ao longo do ano de 2022 realizamos toda a adaptação do instrumento, o seu self, ele é baseado num framework europeu baseado também numa estratégia europeia de digitalização do ensino e para o sistema educacional europeu também, então customizações eram necessárias sobretudo considerando a educação profissional e educação profissional da América Latina, nesse ano fizemos a aplicação dos pilotos coletamos feedbacks, melhoramos o instrumento a redação das questões e isso pavimentou para que agora no ano de 2023 a gente tivesse realmente essa expansão, começasse de forma mais intensa a trazer insights dos parceiros sobre o instrumento, sobre o processo, o Cinterfor promover os pilotos com diferentes organizações, e também entregamos uma ferramenta, um software online de aplicação da pesquisa. É, mais adiante eu vou falar um pouquinho da diferença disso para ferramentas... Eh, tradicionais de pesquisa que a gente tem tá da característica da pesquisa bem então falando um pouquinho da origem do selfie o CELFI eh, ele é um, um instrumento criado pela União Europeia eh, esse instrumento ele está contemplado por um documento chamado Digital Education Plan, plan que ele busca de 2021 a 2027, realizar a transformação digital do, de toda a educação na Europa, nos diferentes níveis, desde educação básica, educação profissional e ensino superior. É, e esse plano de educação digital, ele prevê o desenvolvimento desse ecossistema de educação digital que traga uma melhoria qualitativa, com pleno potencial das tecnologias e também... Municiar educadores, a gente tem o Digicomp Edu, que é da União Europeia também, que é um framework de capacidades é, digitais para docentes e também da população. Então, desenvolver isso dentro de sala de aula para apoiar uma transformação digital da sociedade. Bem, e essas prioridades que são definidas no Digital Education Plan, elas se desdobram em desafios. São vários desafios, como o Rodrigo bem falou, a transformação digital é um processo multifatorial e só para a gente não se alongar muito, a gente tem uma ação que ela é específica para o diagnóstico de maturidade digital, que é o monitoramento dos níveis de competência digital. Nessa, nesse pilar foi desenvolvido o Self. E é claro que é, que é interessante vocês verem que tem todo um outro contexto, uma série de ações que, diz, que investem em pessoas, em infraestrutura, em transferências de tecnologia que são importantes para fazer a inovação, inovação educacional, inovação na sociedade, né, nos respectivos países. Bem, é, uma, um lembrete do Rodrigo, isso que foi uma tradução livre desses slides. É, peço perdão por qualquer é, erro ortográfico. Mas é, aqui fica mais fácil para que vocês possam acompanhar o, aquilo que eu estou falando. Então, o Selfie é uma, uma ferramenta de auto-reflexão para uso de novas tecnologias digitais, inovadoras, para o processo de ensino e aprendizagem. Então, ela investiga... É, como as escolas estão incorporando as diferentes tecnologias digitais no, nos diferentes processos, desde o planejamento educacional, na prática pedagógica, até a avaliação. Como o Rodrigo bem falou, o instrumento original ele era, ele é composto de três questionários, que aí ele, vai, ele é aplicado para professores, alunos e diretores de escolas, então o instrumento original ele, ele faz a investigação com três perfis, mais adiante eu vou falar um pouco da customização que nós propusemos para ser, pra deixar ele mais adaptado à realidade da América Latina. E ele avalia, o, a partir do, de, de perguntas, o, é, oito áreas, oito pilares relacionados com a prática pedagógica: a parte de liderança, a parte de colaboração em redes. Infraestrutura, incluindo equipamento, conectividade, desenvolvimento profissional contínuo, a parte pedagógica, tanto de planejamento quanto em aplicação em sala de aula, e a parte de avaliação docente, utilizando as tecnologias digitais para uma aprendizagem mais personalizada do aluno. E, por último, também mensurar os níveis de habilidade digital dos estudantes, que dependendo da iniciativa, né, da educação profissional, pode variar muito dependendo do público-alvo que está sendo. É, objeto que está sendo, que está interagindo. Bem, aqui a gente traz um pouco do resumo de cada uma, mas é, essas diferentes áreas elas buscam verificar, principalmente no, no instrumento original, como está a visão de cada um daqueles três perfis referente a cada uma dessas dimensões? Isso é importante porque? Que muitas vezes, por exemplo, uma parte da liderança está implementando um programa, mas, por exemplo, os docentes podem não estar utilizando. Então, isso é uma coisa importante de estar sendo mensurado e definido um plano de ação mais tático, com o Rodrigo bem pontuou. Além disso, a gente tem, além daquele, daquele conjunto iniciais, dada a característica da customização do instrumento que fizemos, incluímos um novo domínio que é o Gestão Estratégica da Digitalização. Na União Europeia, temos um Digital Education Plan, isso é um programa mais a nível de governo. A estrutura da América Latina, nós temos diferentes organizações governamentais e não governamentais ou privadas que promovem a educação profissional. Então, assim, é importante coletar a visão dos dirigentes dessas organizações frente a uma série de aspectos é, que estão sendo avaliados. Então, o diretor... O diretor nacional ou regional daquela organização ele responde poucas perguntas trazendo a percepção dele sobre aquelas oito áreas inicialmente contempladas pelo SELF. Bem, uma adaptação importante além da inclusão de um novo perfil para resposta que a gente complementou a abordagem 360 graus. Então, além de estudantes, docentes e diretores de centro ou de unidades escolares, também Coletamos as percepções dos coordenadores pedagógicos, ou seja, aqueles indivíduos que supervisionam os docentes, garantem essa prática pedagógica, e também o diretor de organização, que está a cargo de definir a estratégia de cada organização. Por isso, uma abordagem 360 graus, customizada na modelagem que a gente está apresentando. Bem, então aqui a gente queria faz, falar um pouquinho mais também, é, que nem o Rodrigo falou. A adaptação do instrumento foi feita considerando uma, um contexto de educação profissional da América Latina. Então, foram eleitas modalidades é, aqui na, na legislação brasileira, né, no, modalidades mais é, normatizadas, desde a parte de aprendizagem básica, técnica, cursos de qualificação profissional, que segundo a lei brasileira, são têm no mínimo 160 horas e formam para uma profissão o técnico de nível médio, que é o itinerário 5 que veio com a reforma do, do novo ensino médio no Brasil, o técnico de nível médio e também os, os níveis superiores também participam aí de forma amostral. É importante a gente ressaltar esse aspecto amostral da pesquisa, é que dependendo da, do volume de atendimento das organizações pode se tornar um desafio contemplar toda a população. E, de acordo com critérios estatísticos, as amostras já se tornam confiáveis para que a gente consiga gerar dados, insights e tirar conclusões que possam influenciar a melhoria. Então, a partir do instrumento original, a, é, ajustamos o plano amostral da pesquisa, e, de, é, principalmente, tirando o diretor de organização, o diretor de escola, de. de de, de centro e coordenador pedagógico, que geralmente é um para a organização e um para cada escola, é, na parte de docentes e estudantes. Nós temos ranges. Então, à medida que a população aumenta, a amostra diminui, tudo isso validado de forma estatística para garantir representatividade. Então, é bem flexível todo esse processo de definição e também é um dos grandes desafios quando a gente se deparou no piloto, quando a gente foi aplicar o questionário usando ferramentas tradicionais e comuns. É, trazendo desses desafios que a gente trouxe. É, a gente, quando trata de desenvolvimento de plataformas, de soluções, nós focamos muito em sanar Então, não adianta nada a gente digitalizar um processo sem trazer uma melhoria. Dada o diagnóstico de maturidade digital, as características de operacionalização dele, de múltiplos perfis e também amostral, foi necessário que a gente. O Senai vislumbrou o, a necessidade de termos uma plataforma para poder rodar esse estudo e garantir de forma ágil, sistemática e confiável que todas as, un, as unidades escolares ou os centros de formação pudessem ter essa informação de forma digital, tranquila e tempestiva. Então veio nesse contexto uh, o desenvolvimento desse sistema de maturidade digital. Bem. É, aqui eu trouxe um vídeo, pessoal, que ele não tem áudio e eu vou explicando um pouquinho aqui, pausando ao longo dele, para que vocês possam ver a solução. É, então, aqui a gente tem uma interface inicial. Eu trouxe primeiro o resultado para vocês para ilustrar um pouco melhor e depois eu vou na parte de estruturação da pesquisa nós temos a, a primeira interface depois que a, o coordenador, o representante da organização, o diretor de unidade está entrando, você consegue ver resumos dos resultados das diferentes dimensões que eu falei no início. então você consegue ver a opinião dos diferentes perfis que participaram da pesquisa, como naquele naquela dimensão, naquele pilar estão é, respondendo as perguntas sobre qual que é o nível de digitalização em cada uma dessas dimensões. Daí, isso facilita a abordagem 360 graus da, da pesquisa que a gente tem. Isso com as ferramentas tradicionais de pesquisa, nós tínhamos um questionário, um link, uma base para cada um dos perfis. Depois, isso tinha que ter um, um trabalho de mineração de dados, de tratamento bem pesado e oneroso, que nem todas as organizações têm um time para poder fazer isso, para gerar uma informação. Isso demandava tempo. Com a plataforma, automatizamos todo esse processo para apresentar os resultados de forma tempestiva. Além disso, a plataforma, opa, aspectos aqui que a gente tem da plataforma, é que ela é multi multinível. Então, permite que você execute a pesquisa de uma forma descentralizada. Então, aqui, SENAI, eu consigo é, acompanhar como é que está a pesquisa em diferentes unidades da federação e nas diferentes escolas. Tudo isso de forma dinâmica e acompanhando os indicadores macro. Bem como os microindicadores daquele contexto, daquela escola específica. Então, tudo isso é apresentado de forma dinâmica nos dashboards, é, filtra opa, é filtrado de forma dinâmica aqui no. no... No dashboard, e nós temos aqui realmente como, por exemplo, aqui nesse estado está a opinião do diretor de escola frente ao desenvolvimento de competências digitais dos alunos. Então, esse é um benefício muito importante da, da gente ter uma plataforma para poder apoiar a realização dessa pesquisa e esse diagnóstico. Além disso, quando a gente entra nos, nos painéis de resultados detalhados, nós também temos ah, o detalhe daquilo que está sendo avaliado, ou seja, o instrumento que foi aplicado. Aqui, na tela anterior, nós tínhamos medidas sintéticas. Aqui você consegue entrar em cada uma daquelas dimensões e verificar o que cada um dos perfis está respondendo e ser muito mais pontual nas ações de melhoria nesse diagnóstico e na definição de planos de ação. O sistema ele conta com diferentes visualizações. Opa, desculpa, gente. Diferentes visualizações desses resultados. Então, você consegue trocar de forma dinâmica a forma de exibição, bem como comparar aqui ah, o nível de julgamento desses perfis frente a cada um daqueles aspectos que estão sendo avaliados naquelas dimensões. Então, aqui eu tenho um exemplo claro de uma pergunta que é ap apresentada tanto para estudantes quanto para coordenadores pedagógicos. Então, aqui. Para os coordenadores pedagógicos, essa pergunta ela está perguntando se os professores utilizam tecnologias digitais para avaliar as aptidões, as competências dos alunos. O, pra, para os coordenadores pedagógicos, a gente está num estado muito bom. Então, aqui aí deu um, um nível de 3.8. Vale ressaltar que o instrumento customizado ele conta com uma escala Likert entre discordo completamente e concordo plenamente de cinco níveis. Daí, fonte da, dessas estatísticas que a gente apresenta. Então, aqui, para o coordenador, ele está muito próximo do ideal, que os professores sempre estão utilizando essas tecnologias digitais nesse contexto, naquele filtro que eu fiz. Além disso, aqui na parte dos estudantes, que é quem está diretamente relacionado aos professores, eles já não estão concordando tanto. Então, esse é um insumo importante que traz. É, uma ferramenta valiosa tanto para os diretores de centro de formação quanto para os coordenadores pedagógicos e docentes reavaliarem as práticas e verificarem naquilo que eles precisam melhorar no que tange esse aspecto de digitalização do ensino. Então é aqui foi para não alongar muito e um outro paradigma que a gente tem um grande desafio é como orquestrar uma aplicação de uma pesquisa dessa magnitude a nível de país a nível de organização então a gente, nós tivemos que nem o Rodrigo bem falou aqui até, até aqui no print 90 mil respondentes nos diferentes perfis é uma amostra muito substancial inclusive nos apoiou nas, nas etapas seguintes mas o sistema ele está parametrizado para que a gente tenha é, diferentes perfis, então, segmentando as visões para os diferentes perfis, eu consigo ter um administrador regional, que é quem coordena a pesquisa naquela organização, administradores em cada uma das escolas, e segmentar esse, a visualização desses diferentes perfis para que eles acompanhem aquilo que lhe compete. É, quando a gente entra na pesquisa também, além da parte de dashboards de resultados, quando vamos configurar as, essas pesquisas, ela permite que tenhamos diferentes edições das pesquisas. Então, aqui no Senai, nós agora no segundo semestre vamos ter mais uma pesquisa aparecendo listada aqui, que vamos vincular a primeira para verificar os avanços. Então, é multi pesquisas. Você não precisa criar uma plataforma, um link para cada pesquisa que estiver rodando. Além disso, é, traz aspectos importantes de configuração da pesquisa, desde datas iniciais, finais. Aqui a gente coloca que a pesquisa ela é pública, ou seja, ela é anônima, um dos critérios que a gente garante uma, uma sinceridade maior na resposta daqueles respondentes, e também que ela solicita a amostragem a partir daquele plano amostral que eu, que eu coloquei. A plataforma também é flexível para que a organização coloque orientações para cada um dos diferentes. para essa pesquisa, para que os respondentes possam ter alguma orientação e não só chegar e abrir um link. E também políticas de privacidade de como esses dados serão tratados aí pela organização. Além disso, um outro aspecto importante que a gente tem aqui dentro da pesquisa é a execução de forma descentralizada, ou seja, eu tenho aqui como indicar os diferentes é, responsáveis nas diferentes unidades da federação, no caso do SENAI e nas diferentes escolas, que vão ficar responsáveis pela operacionalização dessa pesquisa, e isso garante a visualização também desse resultado. Além disso, temos as categorias de respondentes que são cadastradas. Isso tudo, o sistema ele melhorou muito, então a gente consegue incluir nas categorias. Ajustar esses critérios amostrais, eventualmente, né, Rodrigo? Que nem a gente, você comentou, a pesquisa está evoluindo, eventualmente as organizações fazem customizações para garantir a aderência àquele contexto, então pode ser que um novo perfil surja. O sistema ele é flexível para poder abarcar isso também, até pela pesquisa do SENAI, que ela também é viva, e a gente está buscando sempre melhorá-la. Além disso, temos toda uma interface de cadastramento das perguntas, dois diferentes tipos de perguntas que a gente possa ter uma pesquisa. Claro que é, 90% dessa pesquisa ela é estruturada em questões numa escala Likert entre o discordo completamente, e o concordo plenamente, e ela também permite alguns outros tipos de questões como o texto aberto que são algumas informações relevantes para a melhoria aí do processo, para entender esse fenômeno. Além disso uma outra questão é que aqui a gente está cadastrando as perguntas de todos os perfis. Então, eu consigo ter uma, em vez de criar vários formulários para diferentes perfis, falar que essa pergunta, ela, tá, ela vai ser... Aplicada para o diretor de escola, para o coordenador pedagógico e para o docente. Isso garante o otimismo daqueles aspectos da gente minimizar a necessidade de tratamento de dados no que tange análises comparativas desse processo. Então, é um outro benefício da de outras ferramentas de pesquisa que a gente tem no mercado que não conseguem fazer isso. E funcionalidades mais básicas aqui, de como colocar uma pergunta obrigatória e tudo mais. É, quase finalizando a etapa de. de interface de sistema, é uma coisa importante é que a pesquisa é anônima, ou seja, a gente não quer saber que, quem é a pessoa que está respondendo para poder fazer isso. O sistema, a partir das, das entidades e das escolas ou centros de formação cadastrados, ele já cria links específicos para cada uma das, das entidades para garantir que aquela informação de é, qual entidade, qual escola eu estou vinculado, já, já seja certo. Isso se traz por quê? Porque quando a gente tem uma, várias organizações, a gente podia colocar uma lista suspensa para ele escolher, que era o Senado de Mato Grosso, a unidade de Sinop. Mas muitas vezes o usuário vai acabar é, selecionando o dado errado e isso traz uma, um, um prejuízo para a pesquisa. Então, para cada escola, a gente vai ter o um link específico daquele perfil que já vai trazer esse DNA e vai associar aquela resposta àquela. àquela aquela instância né, e facilitar depois na visualização dos resultados. Então são gerados os links aqui para cada um dos perfis, diretor de organização, diretor de escola, coordenador pedagógico, docentes e estudantes, isso facilita muito a confiabilidade dos resultados. Na hora de aplicar, o administrador nacional, regional, consegue estar tá verificando os links das diferentes unidades e filtrando aqui de forma dinâmica, e por fim, também, é, além da gente definir os valores amostrais, a gente também tem uma interface aqui na pesquisa de definição do universo. Então, aquele parâmetro que eu preciso para calcular qual vai, quanto vai ser a amostra dessa unidade ou centro de formação, ela é alimentada aqui. Então, aqui na minha escola eu tenho 10 mil alunos, mil docentes, um diretor e um coordenador. O coordenador responsável pela pesquisa naquela unidade vai informar aqui o sistema, ele já vai automaticamente calcular para verificar qual que é a amostra mínima é, necessária né, para que a, a pesquisa consiga mensurar essa situação de digitalização. Bem. É, de sistema, esse é um pequeno overview, né? A plataforma está disponível, né, Rodrigo? O Senai disponibilizou para o Cinterfor aí, está disponibilizando para as demais organizações, para que vocês possam estar utilizando e mensurando de uma forma celere o status estado, o estado de digitalização. É claro que é uma apresentação breve da plataforma, a gente pode ter momentos específicos, né, Rodrigo, para tratar de cada uma das funcionalidades. E. Agora, partindo um pouco mais para o estágio atual que a gente está, a plataforma ela já traz estatísticas mais simples de respostas às escalas Likert dos, dos diferentes perfis. Mas o um grande desafio, inclu, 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 incluindo uma abordagem de análise de resultados que nem o próprio SELF da União Europeia tem, é que estamos em fase final aqui de análise dos resultados pela teoria de resposta ao item é uma metodologia de avaliação de larga escala, nacional ou internacional, é, que é utilizada tanto aqui no Brasil quanto internacionalmente por é, processos de avaliação que vocês já devem conhecer, o Enem do Brasil, o PISA da OCDE, o TOEFL, o próprio sistema de avaliação de educação profissional que o Senai tem, também utiliza essa metodologia e ela traz uma série de benefícios no que tange à qualidade do resultado. Temos estatísticas, as estatísticas simples que eu mostrei na plataforma. Vamos estar incorporando essa estatística da TRI também, mas ela permite, ela traz alguns benefícios que ela consegue alocar as respostas e analisar os parâmetros de cada uma daquelas perguntas. Ou seja, estamos avaliando aquilo que realmente estamos avaliando e, para os diferentes perfis. Ela garante também, por meio dessa análise estatística, você comparar de uma forma confiável estatisticamente que o resultado de um ano foi melhor ou pior ao outro. Isso é diferente de uma estatística mais simples, que não garante que aquele, aquela composição é a mesma. É, ela permite também, essa, essa medida consistente, fazer essa análise de série histórica de como está a melhoria. Também, um outro benefício é traduzir tudo aquilo que a gente trouxe de várias questões e tudo mais, numa medida única que é traduzida em uma escala de desempenho. Ou seja, bem como a gente tem no PISA ah, para português, você está no nível 600 de mil. A gente, vai, a gente consegue aqui para cada uma das dimensões definir no nível de competências digitais dos estudantes, o nível da sua escola, da sua organização, pode estar entre em 500, sendo que o máximo que a gente conseguiria era 1.000. Então, ela traz uma medida sintética confiável e validada estatisticamente que permite essa melhoria. E a análise, de, a análise do instrumento também, ele traz uma questão também de consistência, então, aquilo realmente que eu estou avaliando é o que está sendo investigado e também é, traz esse feedback de tudo para a melhoria constante do instrumento. Bem... Só para ilustrar um pouquinho, aqui a gente tra consegue trazer e ilustrar as respostas dos diferentes perfis e estratificar de forma agregada e de forma separada para verificar como cada um daqueles perfis que a gente falou da abordagem de 360 graus estão. Se comportando frente a cada uma daquelas, daquelas vertentes de, de transformação digital, colaboração em rede de contatos, prática pedagógica, avaliação e tudo mais. Então, ela consegue fazer medidas agregadas e desagregadas, tanto a nível de perfil a nível de escola, a nível de estado, a nível de organização, permitindo essa comparação, inclusive incluindo, para poder facilitar a troca de experiências, a colaboração entre escolas para poder verificar boas práticas e efetivamente estar tá trazendo uma digitalização aí para esse ensino. É, também a gente acha importante essa parte de colaboração em redes de contatos. Então a gente sempre busca trazer é, técnicos de peso. Que, que ajudam a estruturar o processo de avaliação de larga escala. Então, toda essa análise da tri, ela está com uma responsabilidade técnica do professor Dalton Francisco de Andrade. Ele é uma referência aqui na, no Brasil e internacionalmente na teoria de resposta ao item. Ele é consultor, inclusive, do Inep, que é o Instituto Nacional de é, Pesquisas Educacionais do Brasil. E ele, ele trabalha em várias dessas avaliações de larga escala no Brasil. Então, de forma inovadora, ele está junto com o time técnico do Senai implementando essa análise estatística pela TRI para que a gente consiga qualificar melhor esses resultados. É... E só um pouquinho aqui, Rodrigo, também para aproveitar o tempo do pessoal. É, a gente, quais são as ações que a gente está fazendo aqui internamente do Senai, o Léo vai complementar também um pouquinho disso, é, a gente, a partir daquele histórico que o Rodrigo apresentou, aqui internamente a gente está já utilizando os resultados em ações internas de transformação digital, estamos é, finalizando essa consultoria para a Aplicação da teoria de resposta ao item, e, consequentemente, além da teoria de resposta ao item, ter o um indicador para testar que o meu nível de digitalização da minha organização, da minha escola, é, por exemplo, 8 de 10. Isso facilita também na hora de estar tá fazendo um planejamento mais estratégico. Estamos constantemente melhorando a interface do instrumento e é, disponibilizando para as outras instituições na América Latina também estarem utilizando. Participamos também das reuniões constantes do grupo de trabalho para as discussões, apresentar as melhorias, para apoiar as demais organizações. E agora, entre novembro e dezembro, vamos fazer a segunda aplicação vinculada para verificar os avanços do primeiro semestre para o segundo, sobretudo desse programa de digitalização que está sendo promovido aí pelo, pelo Senai em uma larga escala com diferentes vertentes. Bem. Então, Rodrigo, é, para respeitar o tempo, né, dar os 10 minutinhos aí para o Leão e para as perguntas, queria agradecer, é, falar que é muito importante aqui para né, é, a gente, principalmente tecnicamente, a gente está avançando nessa agenda, que é muito importante para o desenvolvimento econômico local e regional. Então, pode vir contar com a gente aí para qualquer discussão e para qualquer dúvida, tá bom? Obrigado. Muy obrigado, Hugo. Muy obrigado um, a, al resto de los participantes. Eh, nada, quería hacer notar digamos, la capacidad técnica que eh, desarrolla SENAI eh, para desarrollar justamente para poner todo esto en funcionamiento y que en el marco del PIC digamos, de este proyecto de innovación colaborativa, eh, esta, este conocimiento y, y estas, estas herramientas se ponen a disposición en la medida que las instituciones se integren al trabajo con nosotros. Entonces, eh, un poco en función de esa pregunta, es decir, bueno, ¿desde dónde, por qué SENAI trata de... Eh, tarta, no eh, de hecho se embarca en esto y además el, el proceso de cooperación que están sosteniendo junto con Cintercor, este un generoso proceso de cooperación eh, quería invitar a Luis a Luis León eh, gerente de eh, tecnologías educativas en el departamento nacional del Senai que está en lugar de Felipe Morgado eh, pero eh, que es Felipe Morgado, superintendente de formación profesional. este que es, eh, Los atrajimos con, con Felipe en, en la invitación y después les damos a Luis. Pero Luis es muy interesante de escuchar. Este, es, es muy importante su, su visión sobre esto. Entonces, eh, Luis, eh, dejo con vos. Ok. Buenas tardes a todos. Muchas gracias, Rodrigo, por. Por essa oportunidade, eu gostaria de reforçar a palavra, as palavras do Hugo, porque o Senai iniciou o seu processo de transformação digital, né? ainda de forma tímida. Nós começamos a, a discutir fortemente essa questão a partir de 2017, 2018, mas nós não tínhamos nenhuma ferramenta para, de fato, fazer um diagnóstico que nos desse suporte para a implantação desse grande projeto de transformação digital no Senai aqui no Brasil. E esse convite do Cinterfor de conhecer a ferramenta do céu foi muito é, oportuno para nós, porque da mesma forma, né, que poderíamos trabalhar em parceria para melhor compreender essa ferramenta, é, ela acabou também sendo a solução que nós vimos buscado para apoiar o processo de transformação digital no Brasil. Por isso, eu gostaria aqui de, de reiterar o agradecimento ao Rodrigo, ao Sinterfor, por, por essa importante oportunidade ao Senai. O nosso projeto de transformação digital ele foi pensado em três pilares, basicamente. Né? O primeiro pilar, sem dúvida, é a infraestrutura. O segundo pilar é a cultura digital. Existem várias pesquisas no mundo. Que mostram que uma das principais barreiras da adoção da tecnologia são as pessoas. Então, por isso, é fundamental desenvolver um, um projeto transversal de cultura digital. E o terceiro, claro, para se fazer uma transformação digital, a, é a necessidade de se digitalizar alguns processos, né? fazer um processo de digitalização. E o que é importante que a ferramenta self ela trouxe outros pilares que devem também ser considerados né um que eu gostaria de destacar sem dúvida é a capacitação das pessoas envolvidas nesse processo né? não somente é, professores né instrutores mas também os próprios gerentes supervisores de escolas né? isso é importante uh, destaca também a importância da liderança nesse processo porque quando se pensa num processo de transformação, você precisa do apoio da alta direção da escola, né, do instituto, para que as ações, principalmente da cultura, sejam de fato realizadas dentro desse ambiente. E claro que a colaboração também é fundamental nesse processo. E adiciono a questão da mentoria. Né? A mentoria seria uma instituição, uma escola, né, dentro do mesmo sistema ou parceiros, né, não importa, de repente até de países diferentes, prestando algum apoio, algum suporte, né, compartilhando lições aprendidas. Né? Então, num processo de transformação digital, todos esses aspectos são importantes. Mas muito do que sabemos hoje da transformação digital, é, ela vem de uma percepção né, da liderança ou percepção das pessoas envolvidas nesse processo. E tomar decisões com base em percepção é, pode, na verdade, haver vários riscos nesse processo. Né? Então, é importante tirar essa decisão baseada em percepção e transferir a decisão baseada em fatos, em dados então a ferramenta self ela, ela acaba sendo fundamental nesse processo porque nós vamos dar visibilidade ao real cenário de digitalização que existe em cada escola em cada instituição e o que é importante destacar que ela traz essa visibilidade na visão do próprio gerente o gestor né, o líder dessa unidade do próprio coordenador, do próprio docente, instrutor, professor e também do aluno. E interessante destacar a vocês que, olhando os resultados do Brasil, algumas dos indicadores que foram levantados, nitidamente há uma diferença de análise em relação a esses perfis. Né? É como se é, para o gerente da escola está tudo bem. Né? o coordenador nada está bem né? e o aluno ele ele não vê não enxerga esse processo isso é muito interessante destacar que nós percebemos alguns resultados nessa linha então isso demonstra a partir do momento quando você dá essa visibilidade que não existe né nós usamos em, em, aquele termo em inglês né one size fits all né um, uma solução que serve para todos isso não existe eu queria destacar isso a vocês por isso que é importante conhecer a percepção de cada perfil, e aí você desenvolve ações específicas para cada um desses perfis, para trabalhar essa questão da cultura, né? e de fato promover a transformação digital tão desejada. Então, com base nessa visibilidade, você começa a conhecer a maturidade digital. De cada uma das escolas e instituições que estão participando desse processo. E isso é importante porque você consegue classificar por níveis de ação. Como eu disse, né, não há uma solução que sirva para todos. Né? Então é importante você conseguir clusterizar, você consegue criar grupos é, de escolas. Né? Por exemplo, aqui no Brasil nós criamos três grupos. Então nós temos escolas, assim que têm um bom nível de maturidade. Tem escolas que estão no nível intermediário e tem escolas que, infelizmente, estão no nível baixo de maturidade. Nós, no Senai, identificamos esses três grupos de escolas. Então, é importante porque você consegue definir um plano de ação específico para cada grupo. Eu queria destacar que a transformação transformação digital não necessariamente ela depende exclusivamente de investimentos de infraestrutura nós podemos nós conseguimos identificar isso aqui no brasil algumas escolas já possuíam a infraestrutura mas elas não permitiam por exemplo o acesso dos alunos à internet por questões de, de supervisão da, da própria área de tecnologia da informação daquela escola não permitia que os alunos usassem a internet na escola. Né? Então, alguns casos, a gente percebeu mesmo que somente a área administrativa da escola possuía internet, que nem os professores eh, tinham acesso à internet. Né? Então, percebam a diferença, né? a disparidade que há entre determinadas escolas. Então, essa visibilidade que a pesquisa serve. Nos está oferecendo hoje, nos permite olhar para cada grupo e pensar ações específicas para cada grupo, para que a gente possa agir de forma mais eficiente. E a ideia do Brasil, a ideia do Senai, é aplicar essa pesquisa, a expectativa a cada duas vezes por ano, tá? pode ser uma no primeiro semestre, uma no segundo semestre. Para que a gente possa monitorar o efeito das ações que estão sendo tomadas por nós. Né? Resolvemos o problema da internet, resolvemos o problema da cultura, ou resolvemos parcialmente esse problema, esse problema, na verdade, vem diminuindo ao longo do, do tempo, estamos percebendo uma melhoria na maturidade das escolas, as escolas que estavam com um nível abaixo. O recomendado estão migrando para o nível intermediário. As escolas que estão no nível intermediário estão migrando para o nível recomendado, o nível ideal. Então, a ideia nossa é aplicar novamente a pesquisa, né, agora em novembro, mas continuar com a aplicação dessa pesquisa pelo menos duas vezes por ano, a partir então de 2024, para que a gente possa monitorar os indicadores e ver de fato o impacto dessas ações é, de melhoria que nós estamos implantando na, na nossa rede aqui no Brasil, tá? Então eu queria é, destacar a importância de você dar visibilidade a essa a essa informação para poder a, a, reter esses dados, né? Ter acesso a esses dados e aí sim trabalhar ações. E eu garanto a vocês que essas ações Acabam sendo mais assertivas, porque elas saem da percepção e vêm né, por uma decisão é, mais mundo real, né, dada a visibilidade que, que a ferramenta permite. E eu queria reforçar, por último, que hoje, como a própria pesquisa do SELF traz a importância do fator pedagógico, é, nós percebemos isso também, é, tanto que hoje, aqui no Brasil, no Senai, nós estamos criando uma área para, de fato, mergulhar no potencial pedagógico das tecnologias educacionais, para criar uma espécie de um roteiro educacional, para que, quando o instrutor, o docente, né professor, é, receber essa, essa tecnologia, ele saiba como aplicar essa tecnologia na sala de aula e quais os resultados que se espera do uso dessa tecnologia né? o que que ela é benéfica né? o que que ela traz de ganhos ao processo de ensino-aprendizagem então hoje nós estamos muito preocupados com essa parte pedagógica e nós estamos evoluindo também no indicador que é medir o uso dessas tecnologias é, pelos nossos instrutores né? e pelos nossos alunos Pra que e aí nós vamos também né, complementando né essa medição o uso pedagógico né o quanto isso vem agregando uh, valor né ao processo de ensino-aprendizagem porque nós percebemos essa dificuldade é, isso vai do, do, do clássico exemplo né, de eu ter o quadro, o quadro branco né, que foi substituído por uma lousa digital né que agora virou uma lousa online, mas é que eu, eu me porto nesses três ambientes da mesma maneira. Né? Então, na verdade, eu não incorporei a tecnologia, né? eu simplesmente estou repetindo um hábito que eu tinha no quadro branco, que passei para a lousa digital e que hoje eu repito esse, esse modelo no ambiente online. Né? O que nós queremos é, de fato, mergulhar no uso da tecnologia em sala de aula para que ela possa enriquecer e contribuir com a melhoria desse processo. Tá? Então, é, e isso só está sendo possível está está sendo possível graças a essa visibilidade que nós estamos dando é, com o uso do self para conhecer o grau de maturidade é, das nossas escolas. Né? E isso vem nos dando é, muito subsídios, né, para que nós possamos tomar as decisões e acreditamos, né, tomar as decisões mais assertivas e de fato colher os frutos que todos desejamos com esse trabalho, que é preparar, né, as, a nossa instituição, preparar o Senai a enfrentar os desafios que são postos, né, que são estão sendo colocados por essa transformação digital. Ah, ah, nós acreditamos muito nesse trabalho. Eh, temos certeza que ele está sendo um divisor de águas, né? uma mudança na forma que nós enxergamos a transformação, dentro, transformação digital dentro do Senai, e por isso nós, nós estamos é, muito satis, satisfeitos de utilizar essa solução hoje. E, como eu disse, a, ela vai se tornar parte do processo de monitoramento da digitalização do Senai. Nos próximos anos. E a tendência, uh, que nós ainda estamos em negociação com os estados, né, com a nossa rede, é que esse indicador torne-se também um indicador de desempenho, né, que seja um indicador que ajude a medir o padrão de qualidade das nossas escolas. Então, isso tende a se transformar num indicador de desempenho, como um. um um KPI, um KPI, algo nessa direção, para que a gente possa medir a performance, o desempenho das nossas escolas. Bom, Rodrigo, em síntese é isso, e eu fico à disposição aqui do grupo. Gostaria novamente agradecer a você, ao Citerfore e a todos aqui pela oportunidade. Fico à disposição para tirar qualquer dúvida. Muito obrigado. Luis, usa eh, Graduate somos nosotros también, ¿eh? eh Por la parcería. Eh, yo quería resaltar, tal vez, eh, dos puntos que, que me parecen eh, importantísimos este, de, lo que, de lo que dijo Luis. El, el primero es: eh, estamos rodeados de narrativas sobre lo que tiene que ser la digitalización en educación. Eh, hay actores cada vez más importantes y más influyentes eh, externos a los sistemas educativos que eh, también influyen fuerte en esas narrativas. Eh, y trabajar con datos es, es la mejor, la mejor, digamos, trabajar con hechos y con datos es la mejor herramienta. Eh, algo de eso eh, había cuando lo propusimos al inicio. Eh, y el otro elemento que me parece muy importante tener en cuenta es que eh, a pesar de que llevamos mucho tiempo discutiendo esto, la centralidad de la tecnología como eh, la variable clave para los procesos de digitalización en educación no termina de desaparecer. La discutimos y la volvemos a discutir y vuelve a aparecer. Y el hecho de que evaluemos mediante Selfie, que evaluemos un proceso de digitalización en nueve áreas diferentes, ¿sí? eh, in, nos indica eh, la complejidad y lo amplio, digamos, de las dimensiones que es necesario considerar. ¿Mm? Ahí celebro eh, mucho el trabajo que se está haciendo en cultura digital. Eh, en mentoría, esta idea de acompañar a los centros. Este, y de hecho, en el PIC tenemos eh, uno de nuestros objetivos 2023 que no hemos podido cumplir, pero ya lo cumpliremos. Es el desarrollo de algunas herramientas para que los centros tengan capacidad de analizar los datos que les corresponden y desde su propia mirada local, eh, de alguna manera, eh, consigan eh, orientar eh, los cambios que, que son necesarios. ¿Mm? Entonces otra vez, eh, muy obrigado Luis, eh, muy obrigado Senai, Hugo eh, también. Eh, tengo eh, a, algunas preguntas que aparecieron en el chat. Eh, tal vez podemos empezar por ahí con la sesión de preguntas y respuestas. Les comento a los participantes que no van a poder abrir micrófono en el caso de que sea necesario, le vamos a pedir a Mateo que les habilite. Essa, essa função, sim. Então, havia uma pergunta dirigida para você, Hugo, eh, diretamente. Mas eu acho que o Luiz pode responder também. Né? Quais instrumentos pedagógicos eh, se estão aplicando com os professores, eh, os docentes, em geral, para contribuir com o desenvolvimento da transformação digital? Eu diria, aqui a pergunta é América Latina, quem sabe aí devia responder, se Interfor, mas começamos com o Senai. Não, legal, acho que eu, reforçando isso que o Leão falou, tá, além da pesquisa de maturidade digital, é, todo esse processo do Senai mais digital, ele está focando em ações nas diferentes vertentes, é, reforçar o que o Leão falou também, parte de mentoria, e mudança de cultura, além de um processo sistemático, né, Leão, que a gente tem aqui de capacitação de docentes, sobretudo para novas tecnologias, para, para todo esse, para apoiar esse profissional, sobretudo, no, a gente está vendo até estudos, né, Leão, das novas gerações, que os nativos digitais, eles estão começando a vir para a educação profissional. Então, o professor, ele tem que ser municiado para poder utilizar o pleno uso das tecnologias para, a, para engajar esse diferente perfil. Então, assim... Temos ações sistemáticas, temos ações nacionais, temos ações regionais, sobretudo voltadas para a capacitação docente, para essa parte de colaboração e rede de contatos entre as escolas e, e também esse processo de diagnóstico da maturidade digital, que também é uma ferramenta pedagógica e valiosa para os docentes. Se quiser complementar, Leão? Então, rapidamente, só um exemplo é, de uma dinâmica que nós estamos fazendo, é muito conhecido, né? É, são os hackathons, né? são muito conhecidos no mundo. Né? É, nós estamos fazendo hackathons pedagógicos com os próprios docentes, também coordenadores pedagógicos, para que eles possam trazer as, as dores, né? os problemas das suas escolas e possam pensar em soluções, porque é muito importante. A cultura, o primeiro passo da cultura, passa por essa reflexão. Uhum. E os instrumentos são diversos. Né? Nós utilizamos as próprias ferramentas, por exemplo, do Google, né? para nos ajudar nesse processo. Estamos agora também mapeando a competência de cada eh, instrutor, para que nós possamos também ser mais assertivos com relação às capacitações. Então, é como se nós agora estamos. É porque esse projeto do SELF, isso queria reforçar a importância que foi essa visibilidade. Porque eles, ela, ela nos mostrou a necessidade de trazer outras ações. E uma das ações que nós estamos trabalhando, que é muito recente, é fazer a, o diagnóstico da maturidade do docente, né, do instrutor, para que a gente possa também saber o, o nível né, de, de incorporação de tecnologia que esse docente tem, como o Hugo colocou, mas também ver os gaps que ele tem, possui, para que a gente possa aí ser também melhor mais assertivo na, na oferta da capacitação docente, tá? Então isso é muito importante. Nós estamos também abrindo essas frentes de, de diagnóstico. Ok? Obrigado, Hugo Luiz. Um, eu comento desde a nossa perspectiva em, em Interfor algo que, que que é talvez importante entender quando falamos de transformação digital. Sei lo que falamos é em geral de uma capacidade institucional de aprovechar las tecnologías para hacer mejor su función, su función de formación en este caso. ¿sí? Y lo que nos encontramos muchas veces, eh, eso sí lo hemos visto en toda la región, es que en realidad antes de empezar el proceso de aprender a trabajar con tecnologías digitales, los modelos pedagógicos que los docentes aplican, lo que decía Luis, pasa de el pizarrón eh, presencial al pizarrón en línea, los modelos o las estrategias pedagógicas eh, en general más modernas y más adaptadas a un aprendizaje significativo, digamos, este, no están. Entonces, difícil que podamos llevarlas a lo digital también, a ese proceso de transformación digital. Eh, es un proceso muchas veces que no solo depende de formarlos en la parte de transformación, dejarla de lado y, tra y trabajar lo digital. Necesitamos trabajar la parte de transformación en términos de cómo piensan su función. ¿no? Eso lo hemos visto en, en, diversos, en diversos escenarios. Eh, entonces, eh, nada. Eh, no sé si hay, ah, hay más preguntas. Bueno, hay una pregunta. David Cano pregunta, por favor, si podemos mostrar la última parte de la presentación. Eh, Hugo, eso era la última parte de su presentación. Eh, Quien sabe, usted puede eh, mostrar, más eh, avanzo. Marco Tulio eh, pregunta. Em que momento as autoridades governamentais de estado participam na investigação? Eh, a pergunta é, então, em en que momento o governo de algum jeito participa dessa, dessa pesquisa? Né? Eh, eu entendo que, com a estrutura de governança né, da, do Senai, isso pode ser um pouco curioso como pergunta, né? mas eh, o que vocês refletem sobre isso, Luiz Hugo? Ok, Rodrigo. Eu, eu, sobre essa pergunta, é, é, important, é importante destacar a, a importância do envolvimento da alta direção. No caso do Senai, o Senai é uma, uma entidade privada, mas esse é um projeto financiado, apoiado desde o nosso presidente, é né, o nosso diretor geral. Então, eu acho que esse é, é importante. Né? Nós tivemos uma reunião com todos os estados que participaram desse processo de transformação digital do Senai para fazer essa etapa de sensibilização e adesão ao projeto. No caso, é importante destacar que a adesão foi voluntária. E, e, e é como acontece com qualquer tecnologia, viu, Rodrigo, sempre quando você lança uma proposta nova, você tem o, o que nós chamamos em inglês dos early adopters, né, os primeiros que a primeira onda de adesões é e depois a segunda onda, mas só para vocês entenderem, nós demoramos para ter adesão de 100% das escolas do Senai no Brasil, dos, dos 26 estados do Distrito Federal, foi praticamente um ano. Isso eu queria reforçar, não é um trabalho fácil, mas quando eles começam a perceber os resultados, né, aí, como a gente fala, né, com resultados dados, né, não há o que se questionar. Né? Então, eu acho que isso ajudou a termos essa, essa adesão de 100% hoje é, no Brasil, no Senai. Tá? Então, eu só queria reforçar a importância do, do envolvimento da alta direção e de, de patrocinar um projeto desse, dado o esforço que há de se fazer uma mudança né, de uma cultura, né, uma cultura digital. Obrigado. Então... ¿Hugo? ¿Algún elemento? ¿No? No, no tranquilo. Ok. No, tranquilo. Um, yo, yo me pregunto, digamos, si en parte eh, la pregunta, eso tiene mucho sentido, esto cuando lo que tenemos son instituciones nacionales que dependen del gobierno. ¿no? Este, y de hecho, eh, en el proceso de adaptación que hicimos con Hugo, eh, para no tratar de. de no, no podíamos cerrarlo a un solo tipo de institución, pero sí incorporamos una novena área que no estaba originalmente en Selfie y que plantea justamente la mirada desde la perspectiva estratégica y de las direcciones en relación al proceso. Eso no existía como parte del Selfie original y lo incluimos porque este, me imagino que a eso apuntaba la pregunta de Marco Tulio. Eh, bueno, eh, cómo alineamos lo que queremos hacer institucionalmente con las políticas más generales, en este caso de gobierno, pero si de las gerencias y, y las, las direcciones generales ¿no? eh, Aproveito entonces eh, déjame ver si tiene más preguntas aquí eh, Guillén Soto pregunta, Buen día, des, un día. uno de los desafíos que ellos tienen identificado en el en Venezuela Tem a ver com eh, a formação profissional digital, no marco da formação profissional digital, é a avaliação, como eh, reconhecer né, eh, que uma competência de fato foi desenvolvida eh, quando estamos trabalhando à distância. O que vocês poderiam comentar sobre isso? Perfeito, Rodrigo. Posso comentar? Nós tivemos uma experiência, sim aqui no Brasil é, Nós criamos é, que nós chamamos de oficinas né? workshops para treinar né? os nossos instrutores a a como criar uma aula é, usando tecnologias educacionais usando os recursos digitais para uma, uma educação híbrida né? vamos pensar assim é, isso foi possível Nós criamos um, uma espécie de um de um curso, né, um treinamento é, para oferecer a todos os instrutores do Senai, é, criamos essas oficinas e aí nessa oficina o, o resultado da oficina é que cada instrutor participante apresente a sua aula, né, claro, de forma rápida, resumida, a aula digital, né, ou utilizando as tecnologias educacionais os recursos digitais que ele criou, né, e ele pode usar um uma aula que é do seu domínio tecnológico. Então, é como se ele pegasse uma aula tradicional e fizesse uma transformação digital nessa aula tradicional para um modelo híbrido, onde os alunos utilizariam parte dos recursos online e parte dos recursos numa aula presencial. Então, isso nós fizemos. Isso foi muito interessante, porque as melhores aulas acabaram indo para uma biblioteca e serviram de referência, como material de referência, para outros instrutores que também estavam recebendo esse treinamento. Então, acabamos fazendo uma curadoria de aulas digitais, né? aulas nesse formato digital, que estão servindo como um banco de recursos didáticos para serem utilizadas por toda a comunidade de instrutores. Por isso que é importante... A questão da colaboração. E aí, os próprios instrutores acabam ajudando uns aos outros, no processo de melhoria, né? de avaliação, oferecendo feedbacks, compartilhando as boas práticas, né? porque é, é um processo, como eu digo, né? é, é um processo contínuo. Isso que eu queria reforçar, ao amigo: é um processo contínuo de formação. o oh, Leão, permite é. complementar também. O Senai ele é pioneiro também num processo de avaliação de larga escala. Dos, dos cursos dos estudantes. Então, independente da modalidade, se é presencial, se é educação à distância ou outros subgrupos, as competências que, dos estudantes que são avaliadas em larga escala são as mesmas e a gente consegue trazer insights, assim como estão os alunos que foram formados em um curso técnico à distância frente ao presencial, mapear melhorias para melhorar o curso à distância, bem como mapear melhorias para o curso presencial. Então, Guien, a gente tem esse processo de avaliação de larga escala. Caso seja de interesse, gente pode apresentar um pouquinho dele. Ele é composto de testes objetivos, cognitivos e testes práticos, além da de uma nova dimensão de socioemocional, no qual a gente consegue ter esse termômetro do desenvolvimento das competências de acordo com a modelagem de oferta. Tá bom? Muito obrigado, Luiz. Hugo. É... É... Guián, de hecho, comenta, entiende eh, que estamos, que ustedes hacen, eso con comunidades de profesores que de algún jeito dieron especialistas en trabajo, en formación digital. Yo imagino que en cualquier caso, imagino que en cualquier caso, eh, la pregunta que está más por detrás de esto es que uno va a algunos lugares, a algunos países, este, eh, y tal vez estos sean todos, eh, tendríamos que relevarlo, y se encuentra con que un soldador eh, no puede eh, ser certificado a no ser que cumpla 60 horas de eh, soldadura presencial. Eh, y es en ese escenario donde creo que el término híbrido que, al que refiere Luis eh, entra a jugar. Hay eh, partes de la competencia, partes de la competencia que eventualmente uno no puede efectivamente por una cuestión del espacio físico. Eh, no, el, el, el universo físico y el tiempo digamos este, realmente evaluar a distancia no, no sé eh, ahí es donde creo que el elemento híbrido entra en juego sería algo así eh, Luis sí sí Rodrigo es eh, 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 importante reforzar que cuando nos hablamos como Hugo comentó ¿no? do del ensino online É, no Senai, os cursos é, técnicos, por exemplo, eles são híbridos. Né? Ele tem uma parte online que se refere à parte teórica e a parte presencial do curso, que é, é mais responsável pela parte prática do curso. Né? É, nós temos uma, uma espécie de universidade corporativa. Então, os, os instrutores que fazem os cursos, nós criamos as trilhas de cursos recomendadas para os, os instrutores. E aí essa Universidade corporativa ela, é, aí esses cursos são na sua grande maioria, 100% online. E aí os, os instrutores que fazem esses cursos recebem sim, os nossos próprios certificados. Né? Então, ele, ele, ele recebe essa certificação porque ele, ele cumpriu aquela trilha né? que é recomendada, que é o mínimo requerido para que ele possa desenvolver as competências necessárias para esse processo de transformação digital. Então, nós temos, sim, trilhas de formação de instrutores que recebem os seus certificados, tá? mas é, é importante. Que destacar que nós fazemos essas oficinas para que a gente possa de fato na prática ajudar os, os nossos instrutores a criarem essas aulas que utilizam as tecnologias educacionais. Tá? Eu queria reforçar isso. Então, mas existe sim esse programa de, de certificação interna. Finalmente, disse Guilherme. Wien... finalmente para algunos casos eh, será necesario siempre ser híbrido. ¿no? Eh, estamos eh, en, una, en un momento muy, muy lindo de este tipo de, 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 estas, eh, de estas charlas, donde comenzamos a abrir eh, la conversación y, y comienzan a aparecer todos los elementos derivados de esta eh, cuestión vinculada a la digitalización. Eh, como nos quedan eh, seis minutos, eh, vuelvo a hacer foco en Selfie. Eh, vuelvo a hacer foco, no en selfie, sino en la adaptación de selfie, a la cual de hecho tenemos que encontrarle un nombre, porque si no vamos a seguir llamándole selfie. Eh, vuelvo a, a, esa, a esa área eh, y ahora tomo, tomo la última pregunta de Hernán Alejandro. Eh, vuelvo a esa área para insistir en que... El objetivo de este webinar era efectivamente compartir la experiencia, pero también eh, que fuera visible que desde Sinterfor y con el apoyo de SENAI y con eh, la participación de los colegas del PIC, tenemos eh, una herramienta para la evaluación, tenemos un software que permite este, aplicarlo a nivel nacional. Tenemos, eh, hemos generado el conocimiento técnico para hacer cooperación técnica. Entonces, los invitamos a todos. Eh, los que estén eh, interesados en este tema a vincularse eh, al PIC y que podamos seguir sumando eh, que podamos seguir sumando eh, instituciones y conocimiento porque como tanto decía Luis como Hugo en su momento eh, cada vez que uno baja con estas herramientas a un cierto contexto específico este, se encuentra con novedades que son interesantes para todos o sea que eh, creo que, que le da muchísimo valor cada uno de ustedes que se pueda sumar cada una de sus instituciones que se pueda sumar dejo una última pregunta eh, sobre la cual yo tengo algún alguna opinión este pero las dejo con, con Luis y con con Hugo eh, Hernán Alejandro pregunta ¿el desarrollo del metaverso y los simuladores podrían resolver el asunto de las competencias prácticas eh, vamos a decir de la evaluación de competencias eh, que parecen no ser posibles a distancia É, su de, seu desenvolvimento para as atividades de formação profissional, por enquanto ele entende que é, é muito custoso, muito caro. Não, per, perfeito, Rodrigo. É, eu acho que é, eu, eu gostaria de primeiro trazer a posição do Senai aqui no Brasil em relação a, a esse, esse tipo de tecnologia. No nosso entendimento a tecnologias como metaverso, simuladores, elas reduzem o gap de ensino que existe entre a teoria e a prática. Ela reduz essa distância e possibilita um melhor entendimento e uma melhor experiência da prática. Mas, no momento, nós entendemos que essas tecnologias não substituem a prática, ela agrega valor. E reduz o gap que existe entre teoria e prática. Você tem toda a razão, é, é algo muito custoso. Tanto que algumas tecnologias ah, o Senai não adotou, justamente pela dificuldade de dar escala. O valor é muito alto quando você precisa levar essa solução para mil estudantes, 10 mil estudantes, é, e começa a ficar inviável. É, é muito comum algumas empresas trazerem modelos de negócio europeu, por exemplo, e eu deixo muito claro que esses modelos no Brasil não não servem e nós estamos juntos buscando alternativas para viabilizar o acesso a esse tipo de tecnologia. No caso do Senai, como nós temos uma estrutura de escolas da área de tecnologia da informação, algumas soluções nós mesmos estamos desenvolvendo utilizando os nossos instrutores, os nossos especialistas, para tentar ah, achar um ponto de equilíbrio entre o, o alto custo de investimento e algo viável, né, para que a gente possa ter essas tecnologias disponíveis. Mas eu queria dizer a você que ah, um trabalho de curadoria é importante, porque existem algumas soluções que são gratuitas, são open source, né, são de fontes abertas que podem também ser incorporadas, né? Você não vai ter a experiência ideal, mas eu posso assegurar que você terá uma boa experiência, tá? E nesse sentido, Rodrigo, nós também ficamos à disposição para contribuir com algumas soluções que nós identificamos ou algumas soluções que nós desenvolvemos para também disponibilizar, ok? Nós ficamos à disposição para avaliar. Obrigado, Luiz. Sim, por exemplo, a gente Desde ya le hemos dado visibilidad en otros momentos a todo el kit de realidad aumentada de, de Senai. Este, podríamos volver a hacerlo. Hugo, eh, ¿algún comentario? Tua, tranquilo, Leo. Creo que o Leo habló todo. <laughs> ok. Eh, então, eh, entonces, eh, nada, comentarles que. Eh, eh, una noticia que. Llegó hace poquito tiempo, digamos. Bueno, ahí ya, ya Mateo les puso la, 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 este, la encuesta, así que mientras la van contestando, les dejo eh, el dato de que la venta de kits de realidad aumentada y virtual eh, en algunos informes recientes, 2023, cayó en, en venta y producción 44% eh, este, en el 2023. Eh, de alguna manera, la. El, el empuje de la novedad vinculada a la inteligencia artificial sustituyó eh, en los mercados, digamos, eh, el tema de la realidad aumentada. El propio Facebook eh, llevó Meta, llevó su proyecto, lo escondió un poco y paró de invertir eh, porque aparentemente no es solo el senai, digamos, sino que eh, cuesta encontrar eh, soluciones coste efectivas eh, por el momento. Eh, les agradecemos ahí que nos completen la, la encuesta. Y me voy disculpando con, con los colegas de, del PIC, con eh, los cuales les pedimos un video para tratar de poder presentar su, su punto de vista este, y no llegamos a tiempo para organizarlo. Eh, y adicionalmente, eh, como teníamos este, este sistema de micrófonos cerrado, eh, no tuvimos mucho espacio. Adicionalmente, sabemos que muchos, por ejemplo, nuestros colegas en Bolivia están en un feriado. Este, teníamos algún colega del SENAC asistiendo a la actividad desde su auto. Este, no se lo digan a la policía de tránsito. Eh, y, y demás, entonces no teníamos una representación completa de, de los colegas del PIC. Eh, pero nada, eh, aprovechamos. Este, este momento para agradecerles de vuelta a Leticia, que está por ahí también, eh, y obviamente a Hugo por, por el trabajo de parcería, como se dice, de, de sociedad durante todo este tiempo, y a, y a Luis, y obviamente eh, que sean enviados los agradecimientos a Felipe eh, Morgado por el... Eh, intenso e incondicional este, al, al proyecto. Eh, con, con un ojo en la, en la región. Um, Mateo, no tengo claro cuánto tiempo dejamos abierta la. No, la queda abierta, ya puedes ir zarando, si quieres igual. Entonces, ah, queda abierta. Perfecto. Eh, ¿Palabras finales, Hugo, eh, Luis? O oh, vamos fechando eh, y otra vez unos agradecimientos. Não, obrigado, Rodrigo. Qualquer coisa, estamos à disposição. Obrigado, Seu. Só agradecer Rodrigo e dizer que ficamos à disposição para tratar desse assunto ou outros assuntos relacionados a tecnologias educacionais, experiências em relação à educação profissional. Contem com o Senai. Muito obrigado aos dois. Graças a todos, eh, até 73 participantes que tivemos durante eh, a sala. Durante el webinar y nada, un abrazo a todos. Chao, chao.